Eu vim morar em Pinhais em 1970, quando ainda era Piraquara. Né? Pinhais cresceu industrialmente e tudo mais, aí foi necessária a emancipação. Nós tínhamos dificuldade assim com respeito a circular no bairro, porque era muito barro, não tinha asfalto. Né? O asfalto vinha somente até o Detran. Do Detran para cá, até Piraquara, centro de Piraquara, não tinha asfalto. Então, hoje, a gente se sente privilegiado, né? Porque tem escola, creche, tem a Secretaria de Educação e tem o atendimento à terceira idade com piscina e tudo mais. O que eu mais gosto na cidade é o incentivo que tem para o esporte, lazer, enfim, cultura, que sempre tem, e é muito bem cuidado das coisas. Fui moradora de Pinhais durante muitos anos e eu ainda retorno aqui justamente para poder apreciar todo esse verde, toda essa vegetação. Enfim, Pinhais tem muitos bosques, muitas praças, tem ambientes, né, que a gente consegue ali confraternizar com pessoas, rever pessoas, né, trazer a nossa família, nossos animaizinhos. Pinhais sempre vai estar aqui no meu coração. Eu vim para cá 20 e poucos anos atrás e, na verdade, não tinha tanta renovação em Piais como tem agora. Na verdade, o Bosque de Jerivá era lugar de entulho, só de sujeira, isso, aquilo, e foi renovada pela prefeitura. E está muito lindo e eu tenho muito orgulho de Pinhais pelo lugar maravilhoso que está ficando e por tanto local de lazer que a gente tem agora. Para a gente que vive aqui há muito tempo, é como se fosse um refúgio urbano, né? E é muito bom passear com a família aqui nesse local.
Eu gosto muito da cidade de Pinhais porque aqui tem muitas áreas verdes, tem muitos parques, muitos bosques. E eu gosto bastante de andar na estrada ecológica com meu pai de bicicleta. Eu acho muito gostoso, muito bonito também. E eu também adoro ir no parcão com meu cachorro. Gosto muito de ir no parque das águas com a minha família. Lá é lindo, tem muito o que fazer. Tem academia ao ar livre, então eu acho muito gostoso. E eu acho que traz um bem-estar pra gente estar na área verde. E em Pinhais, com certeza, eu posso achar diversos locais.